Tá achando que a zona segue é brincadeira? Aposto que você precisa da minha ajuda. Oh, chega mais antes que alguém te veja. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Alerta, está entrando na zona cega. Aviso, você está saindo da área segura. Um agente nesta área foi indicado como traidor. Vida de lá de longe e sozinho, carinha. Fica mais fácil matar. Aí ó, já dá pra sair aqui ó.
metendo bala, cara. Alerta! Um membro da equipe violou o código da Division. Sua equipe foi designada como traidora. Status de traidor revogado. Aviso, um agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Aviso, os sinais indicam que esta área está contaminada. Saindo da área contaminada. Os sinais indicam que esta área é segura.
Aviso, saindo da área segura. Alerta! Um membro da equipe violou o código da Division. Sua equipe foi designada como traidora. Agente da sua equipe precisa de ajuda. Estou enviando um local. Vai até ele e a caçada vai terminar. Aqui é o tanque, 9.000 e 4.000 de dano. Um bom vídeo desaforo. Um bom menino aí tem que colocar de dano, o boot de dano aí. Alerta! Um membro da equipe violou o código da Division. Sua equipe foi marcada como traidora. Ah, fã, mano. É o servidor, meu. 16 players por aí. Tem muito play lá atrás, só se a gente arrumar um lugarzinho pra ficar. Tem muito play. Então tira o lobby aí. Tira o lobby. É isso aí, galera. They cleared a rank 0. GG, rank 0 clear, you're bad. You was in a bot. You're bad. I bot. Alerta, o membro da sua equipe viu o código da Division. Sua equipe será marcada como traidora.
indicado e isso deve encerrar a caçada. Aviso, um agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Agente aliado da Division foi abatido. Você está saindo da área contaminada. Olha, cai muito. Maratona 2019 agora. Todo mundo tem parada pra resolver. Tem uns 300 mil aí. Só vou tentar ir pelo esgoto, mano. Vou ir aí pra... Codex. E aí, Codex? Ninguém tá no esgoto, né? Ah, não. Vai pra DZ1. Vai pra DZ1. Pra DZ1, ó. Pra DZ1 que dá pra mim ir. Status de traidor revogado. Ah, mano, tem infração aqui, velho. Fudeu, mano. Tinha mais kit, mas já faz uma merda ali. Dá pra desviar quem conseguir. Tem internet boa. Alerta, um membro da equipe violou o código da Division. Sua equipe foi designada como traidora. Baixa. Deixa eu ver aqui.
escudo noise skills. Nem se varando em inglês, mano. Puta merda, hein? Aí sniper de bosta. Aviso, um agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Não, tá bom aqui, ó. Tá bom. Meu Deus do céu. Tava na 1 e aqui na 3 aqui. Status de traidor revogado. Virou roxo. Entrando em uma área segura. Ele vai tomar sangramento, mano. Aviso, você está saindo da área segura. Esse high... Ali, sei lá qual que é o nome dele, mano. É de predador também. Peraí que eu vou descer por aí, peraí. Não, essa durou mais tempo, mano. Só falta abre não. Alerta, um membro da equipe violou o código da Division. Sua equipe foi marcada como traidora. Sangramento aí está aqui, mano. Que merda que é essa? Bagulho tá louco. Bagulho tá louco mesmo, mano. Não sei, acho que eu não tenho resistência a sangramento, não é possível. O cara tá dando um stack kill em mim, mano. Carregar outro, mano, de dano aqui, mano. Se não carregar, não vai. Alerta! Um membro da sua equipe violou o código da Division. Sua equipe será marcada como traidora. Matei dois, tinha três aqui, não dava pra pegar também não. Cara, o filho errou de um nada, mano. Não tem uma feira. Ele é forte lá pra dois, o homem. Status de traidor revogado. Aviso, saindo da área segura.
Tesist aí tá usando alguma coisa aí. Bota isso pra dar um dano que a armadilha tava pra morrer aí, ó. Oh, é, pô, Clodoaldo. Ei, Clodoaldo, beleza. Salve, Jadilson. É, Jadilson, tem uns rapazinhos aqui que estão usando hackzinho. Vai lá, mano. Entra no servidor. Troca de servo, troca de servo. Status de traidor revogado. Não é? Que o raio, mano. O cara tá. Você está entrando em uma área segura. Suprimentos detectados. E aí, Clodoaldo, tá bom agora? Imaginem o que esse cara sabe. Imaginem o que ele pode. Liga aí, deu um ok. Está bom agora o microfone. Beleza, Jadilson. A gente está saindo da equipe. Alerta, um agente vai sair da sua equipe.
interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. BK ativado. Sistema reiniciado. Deu pra mim também. Aviso, você está saindo da área segura. Erro Delta lá. Mas parou. Até agora. Adiante lá. Wow.
A gente recebemos informações de entregas de suprimentos, mas estão caindo na zona cega. Está acontecendo alguma coisa, mas eu não sei bem o que é. Uma coisa é certa. É melhor chegar lá antes que as pessoas erradas coloquem as mãos nisso. Porque tenho a impressão de que não é só comida e cobertores. Cuide disso, agente. Diferença nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. BK ativado. Sistema reiniciado. Cuidado. Entrando na zona cega. E aí, Luiz? Nível de contaminação crítico no subsolo. Beleza. Telefone aqui. Atenção, saindo da zona cega. Os sinais indicam que esta área é segura. Sou do PC. Ah, beleza, Luiz. Se adicionar o meu aí, viu? Deixa eu ver aqui. O pessoal reiniciou a máquina, tô esperando voltar. Aí é o meu no Now Play, troque 3 pontos. Beleza? Vou adicionar aí.
e contaminação diminuindo no subsolo. Luiz, você tá de onde, Luiz? Bora, Jardim, se tô logando aí, entra aí. Descobri mais algumas coisas sobre os suprimentos. É equipamento da Division. Então é muito importante chegarmos até ele primeiro. Não podemos deixar a tecnologia cheia nas mãos do que sobrou das facções. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Aviso. Você está entrando em uma área contaminada. Aviso, você está saindo da área segura. Saindo da área contaminada. Atenção, saindo da zona saga. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Alerta. Está entrando na zona cega. Você está entrando em uma área segura. Atenção, níveis normais de interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Aviso, você está saindo da área segura. Iniciando extração. Segundos para concluir a extração.
Ô, Two Rock, mano, eu tô jogando na stand com os parceiros aqui, mano. Se depois, daqui a pouco eu entro aí, beleza? Ah, beleza, beleza. Beleza? Beleza? Valeu. Valeu. O cara já tá indo umas últimas ali e quando os caras for o último eu já entro. Beleza, então. Não vai dormir não, hein? Não, não. Me disseram que as entregas na Zona SEG estão ocorrendo porque acham que o Kinner e seus amigos são uma ameaça. Mas não sei se isso é tudo. Talvez saibam mais do que estão contando pra nós no momento. Continue recolhendo os suprimentos antes dos outros. Nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Cuidado, entrando na zona cega. Você está saindo da área contaminada. Evento de contaminação detectado no subsolo. Nível de contaminação aumentando no subsolo. Aviso, os sinais indicam que esta área está contaminada. Saindo da área contaminada. Nível de contaminação crítico no subsolo.
Atenção, saindo da zona cega. Corre, Gilson. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. BK ativado. Sistema reiniciado. O nosso lá, pô. Tu tá lá. Não acredito, tu não tava lá. Um pico. Tô ouvindo, mas tá baixinho. Tô ouvindo, mas tá baixinho. Inimigos detectados no subsolo. Beleza. E agora, melhorou um pouco? Tá, melhor e muito. E aí, beleza, cara? Beleza. Como é que tá, rapaz? Tá bem, é, mano. As coisas, meu filho. Só na luta. Tá vendo aí a live? Tá lá. Tô... Pois é, Turok, como eu tava te falando, tem uma semana que eu não consigo jogar, cara. Erro Delta direto, direto, não jogo nem 10 minutos, entendeu? Será o que diabo é? Internet, mano. Delta é mais internet. Não, mas a minha internet, ela não... Difícil. Nossa, ele de jeito nenhum, cara. Aí eu já cansei quando foi, ó... Tá jogando às 4 horas. Abusei, tá dando erro direto. Aí saí, formatei o computador, apaguei tudo. Terminei agora de instalar de novo pra ver se melhora, né? É, mas não é o computador, não. Geralmente é a internet, mano. Desligou. Pois é, mas a bestia tinha algum vírus aí, alguma coisa aí que tava. Entendeu? Mas Delta é internet, entendeu? Não tem pra correr, não. Delta é relacionado à internet.
A minha internet é boa, cara. A internet não oscila, não. Eu medi ela 20 vezes seguida, ela dá entre 67 e 72 MB. Download, entre 18 e 21 de upload. Eu posso medir ela 20 vezes seguida, no intervalo de meia hora. Dificilmente não oscila, cara. Só tem meu irmão que usa no celular. Vou celular te chamar, Luquinha, peraí. Não curte essas coisas, né? Ah, tu que é o líder, eu chamo o Luquinha aí. Você é aqui? É. Tá, peraí. Tá jogando é mais um raco-raco, moço. Sai daquele cheatado do caralho, moço. Tava eu. O raco-raco. O raco-raco. Sai daquele noob lá, moço. Não, mas eu tava com aquele outro antes. Misael. É. Aí saiu todo mundo. Bora matar esses caras aqui. Dois caras aí. Tem mais lá dentro. Uhum. Tem mais lá dentro. Só se a gente pegar e isolar logo a porta aqui. Agora a gente mata aqui. Mata e. Vambora. Pera aí. Deixa eu botar a torreta aqui. Pera aí. Não, pera. Não recordo del todo. Abre. Eita, caí liga demais aqui. Os caras estavam todos esperando. É o gringo aí, cara. Estão dando da esse porra. Lopes. Ah, não, mas entrou mais dois lá. Tinha outros dois nas costas. Tá nome, né? Vou botar predador. Uhum. Esse jogo tá um lixo, cara. Pra jogar, você não consegue mais matar ninguém, não. Eu mesmo esses tempos só tão morrido. É. Mas dá, pô. Dá pra matar. Porque às vezes tem uns caras que tá usando hack no meio e bagunça. Status de traidor revogado. Essa é a pior de tudo, é o lag direto que dá agora nessa porra. Saindo aí. Aviso, um agente da sua equipe precisa de ajuda imediatamente. Querizinho. E aí, Marco? Tudo bem, cara? Tô indo aí. Nas proximidades eliminadas. Uma treta, não? Brincando aqui. Os caras mataram já? Sumiram. Hein? Sumiram aí.
Ah, moça, é porque o cara entrou aí, deve ter mudado, troca. Ó, oh, mas tem rogue lá em Entra. Cima, lá em cima, lá em cima, na segunda extração lá, ó. Não entrou esses caras aqui, ó? Mudou o servidor, cara. Marco, chama aí. Foi não? Pode ter sido, eu não vi não. Bora lá em cima. Tem um rogue lá, ó. Então tudo aonde, cara? Os caras estavam de rogue aqui agora e não deu tempo de chegar lá, não. Não, deve ter trocado de serve. Bem que tem um, ó. Tem rogue mudou aqui, de ó. Servidor, mudou? Mudou. Ah, cara. Para aí. Já a gente volta aí, tá? Pra cá, ó. Tem rogue. Nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. PK ativado. Sistema reiniciado. Um agente nesta área foi indicado como traidor. Agora há pouco aqui perto. Um novo agente está entrando na sua equipe. Tá mudando aí, Turoco? Oi? Tá mudando? Não, não. Cadê os caras? Acabei de matar um. Aí abriram pra ali. Derruba aí, ó. Pertinho de tu, pra cá um pouquinho, ó. Abriram. Neutralizado.
Thank you. Cara, é rápido, né, Turoto? É. Eu já tinha perdido o buff do meu Nomad também. Cadê tu? Bora junto, pega aí, tá canalha. Aqui. Tá aqui eu, o Marco e o Luquinha aí. Não, bora junto. Não adianta ficar caindo um por um, não. Tô vendo ele ali, mas... Chegou outro cara aqui, eu tô indo com ele aqui. Vambora. Agora ele cai. O predadorzão aqui não tem pra ele, não. Aviso: um agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Vai levantar, joguei a caixinha. Isso, falei. Derrubei só no sangramento aí, ó. Não, apareceu, foi eu que matei, não foi? Ó, pai. Aqui é sangramento, aqui é predador. Cadê ele? Não sei que ele morreu pra não tirar onda aqui com ele. Eu não sei bem que ele. Só no sangramento, Toro. Yo, what hacks am I using? I know what hacks you're using, but you just went down a staircase, that listening system. I'm just really curious because you seem to know the game, right? You understand how everything works, so I'm just wondering what hacks am I using? I have no problem with that. I ran around the corner, me and these three other guys were shooting at me, him, and this guy, or one of those, I don't know what fucking guy. The three of us were shooting at you. When we ran around the corner, you disappeared. Maybe it's lag. Spark, you should go here. I don't have the best internet. I'm using wireless connection. I'm not straightly connected to my router. Lag is really bad. Soap, you are extremely badass, man. On our corner, you disappeared. You're using a lag switch. I miss you, baby. I miss you. I call Prox every day. I'm tired of this. Are they giving you problems, Soap? I think if you problem set, because we're here to help. We are reinforcements, rogue reinforcements. I'm lagging, either way. You teleported on my screen, like, miles away. He does not cheat. You suck. I'm sorry to break the news to you, but that's the facts. I didn't see him cheat. Yes or no? I didn't see him cheat.
He doesn't cheat, dude. He's not teleporting, it's the Division, he's just a better player. Okay. Did he answer you what his firearm is? What is his firearm? Morty. Just kill me. Hey, no, we're not. What is your firearms anyway? Because you hit hard. He didn't answer. Yeah, tá vendo aí, Turok? Ninguém vai abrir, cara. Well, just ask what his firearms are, Joe. Where's G.I. Joe? G.I. Joe? G.I. Joe, Ghost in Command says hi. You know Ghost in Command, he says hi. You know Ghost? Dá pra... a gente abrir, fica muito, tá ligado? Don't worry about it. Ô, Raimundo! Fala, Raimundo! Beleza, capitão. Sleep before you changed it. Transfer. What was your name before you changed it? What do you think? I mean, just tell me, I want to know. Preparado, Raimondão, pra quinta. It was Al Rezis. 10 kg lá de P9. Wait, what was it? Rezis. Aí abriram. Não, tá aquele cara name? Lá, não tem? Rezis. Matou o monte na hora, lá vi agora os caras só arrastam eles. Tá vendo? Ele não virou caçado, não. O nome dizendo ele, ou agressor, sei lá, o diabo é que ele usa. Agressor. Não segurou ele, mano. Que disse que tem um dos caras usando hack aí. É, os caras. Tem mesmo um gameplay usando hack. Teve. A Ubisoft que abandonou o jogo, entendeu? Aí o cara tá usando hack aí até. Eles estão se espalhando, ó. Vamos já abrir, que é isso aí. Quem quiser usar aqui, usa. Não... Morrer do tempo dele nessa forma. Esse negócio de hack. We're trying to get our fourth and then we're gonna go. Sem graça o cara matar o outro e... Você tem certeza que o cara te matou por causa do que ele tá usando o rádio? Não porque ele joga melhor do que você, né? Isso aí é porcaria, cara. É, né, Raimundão? Quero ver. Vou mandar levar assim só pra ver teu olho brilhando. Lambendo os beijos lá. Não, Turok? É. Cadê o Pipo? Não entrou esse dia não, né? Sexta-feira, ontem e hoje não. É o chave. O cara abriu ali de novo. É só um, os caras já vão matar ele lá. É o carrinho de ninja. É. Tem um dos caras que usa hack, ele. É. Tá lá. Spark vai matar ele, Spark foi lá. Spark é bom, cara. Ah, morreu já. Já. Caiu. É. Esse. O cara tá de cheat? G.I. Joey aí, ó. Ele tava falando que ele usa cheat. É, ele e o outro lá da PT dele. É, dois caras largados de. E jogar, isso aqui, Raimundo, ó. Palhaço aí, ó. R2K, os alvos. Olha aí, vou mandar pra gente aí, Raimundo. E jogar, foi? Foi? R2K, os alvos. Largado de jogar. R2K, ele lili, pô. Hum? De novo aí, Raimundo. Nunca mais ouvi lesado, não vi aquela turma lá. Eles usam aquela. Eles mudaram, pô. Usa lili. Eu sei, mas mesmo assim. Tem, ó. Até o Lilete.
sexta-feira mesmo a gente passou por uma, só que ele saiu logo. É difícil, tem que ver o Lili também. Quem é que tem pulso? Eu sou pulso aí, Luquinha. Pulso, Luquinha. Sparks, ok? You are sexy, Turok. Valeu, Turok. Tô procurando o Seth, tá? Valeu. Tá muito ruim isso aqui. Falar de novo com um amigo meu aqui, sabe? Um agente está saindo da equipe. Vocês usam teletransporte, alguma coisa assim? Oi, Mar. O pessoal está usando teletransporte, algum software? Tem cara que usa o hackzinho aí. Luquinha saiu que eu nem vi. Já disse que ia trocar de server lá. Os caras que não abrem mais não. Tem um monte aí. Espera a gente abrir pra eles poderem pegar aqui, ó. Entendi. Esse aí abre, esse aqui. Vou montar por monte, Raimundão. Você tá perdendo tempo. Tem cara que usa um hackzinho aí. Aí ele sai correndo aqui, ele já aparece lá na frente lá, ó. Quando ele aumenta o DPS da arma, aí ele te dá, por exemplo, um tiro aqui. Turok, talk to me, baby, talk to me, talk to me. Aí ele... How much do you like? Go get him, Turok, go get him, go get so, go get him. Go, Spark, go. You get him. You go. Go get Soap, he wants you really bad. Go get him, Turok. Agora me derrubou aquele lixo demais. Bala, Raimundão. O que você tá esperando?
Tá usando iBot ele, tá usando iBot, viu? Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Caiu, caiu, caiu. Agente traidor eliminado. Foquei, foquei. Predador correu. Vamos lá, vamos lá. Sei da onde que tem aqui. Outro Zé. Peguei o cara no underground. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Alerta. Está entrando na zona cega.
abrir aqui. Espa. Começando a extração do pacote. Vamos abrir, ó. Atenção. Um agente na sua área virou traidor. Trinta segundos para concluir a extração. Mataram, foi tudo.
Lá fora, hein, do outro lado aí, ó. Não morreu alguém não, que tem um monte contra, viu? Uhum. Precisa ser pelo menos 4 pra... pra essas coisas. O pior que é. Eu queria aumentar meu nível de morte, de rogue morto, mas é difícil. Tu já matou quantos? Pra achar. Eu já matei 33. Ao todo, quantos tu já matou de traidor? Acho que ao todo deve ter uns 60. Só? Só. Eu vi um pouco no confronto. Ah, Maria. O meu aqui tava... deixa eu ver aqui. Oitocentos e sessenta e quatro. Muito. Você vive aqui, né? Eu só vivo pegando coisa e saindo. Fazendo... aí vem, ó. É? A gente fica brincando mais aqui. Não, foi por baixo mesmo. Cadê? Ou foi aqui em cima? Você está saindo da área contaminada. Foi aqui, lá vem ele. O cara tá com dano que a armaria, viu? Onde você tá? Ah, me derrubou aqui, hein? Botar um nome de medo. Ah, tá. Essa é a parada que você precisa. Você está entrando em uma área segura. Já já, pai. Por favor. Já já, ainda não tá na hora não, te acalma. Aviso, você está saindo da área segura. Pegou caçada, gente. Vamos lá. E o monte de play correu, ó. Sei que tu ia pegar o kill, né? Nem sei quem matou. Quem matou? Foi o Windows Will. Uai. Esse Windows aí, ó. Vai, Windows. Né? É. Não dá nem pra saber. Não, eu vi tu atirando e parei pra tu pegar o kill. Quem pegou foi ele. Cara, nesse caçada quando tem um monte de gente. Eu nunca vi. Bora, Franklund! E aí, Franklund? Oi? Quando tem uns 10 caras caçando o Manhunt, né? Quem mata por último, quem ganha o kill? É, quem ganha o kill é o que mostra lá o nome. Fulano matou tal, entendeu? Aí, ó. Apareceu o meu nome lá, Manhunt Kill do Pai Marco. É isso? Quando tem um monte? Quando tô sozinho, tudo bem. Não, por exemplo, tem um monte de cara, mas se aparecer lá teu nome, Marco matou Turok, então o kill é teu. Entendi. Ó, o Spark é matou o Moura. Já que esses caras... ah, estão bem aqui direto, ó, lá, né? Bem aqui embaixo, ó.
sincronizou de novo eles. It's okay, man. What the fuck? Your mic sounds like a meme. Can you speak again? Frank, é assim, tem que ser. Isso aqui tá para DPS, ó. Entendeu? Se tu tiver MPT é bom. Se tu tiver só, também é bom. Eu tenho dois. Um DPS. E esse outro aqui com vigor. 9.000 de vigor. Mas geralmente só, melhor é Nomad. Só. Um grupo também ele é bom. Ou um predador. Predador. Melhor agressor. Mas solo é bom, normalmente é bom solo. Atenção, um agente na sua área. Nas costas. Vem, dá uma olhada aqui. É, deve ser da conexão mesmo. Suprimentos detectados, enviando coordenadas. A estabilidade dela tá boa. Don't shoot the shield. Ignore the shooter. Atenção, uma
here. Aí, Frank entrando aí. Bora, Frank, vem pra cá morrer também. E matar um dois play de raio. Vai morrendo e vai pegando a mãe. Tamanho da bolsa desse cara, bicho. Fala que a bolsa tá aí. Tá vendo o tamanho da bolsa desse cara aí, Marco? Oi? Tamanho da bolsa desse cara, bicho. Tá de recuperador. Às vezes o bom tem que a DPS alterar. Uhum. Entendeu? Oi? Não é só o armor. Às vezes a pessoa põe lá 10k de health e o firearm tem uma alteração lá, às vezes, né? Uhum, sei, sei. Não dá pra ver os dois ao mesmo tempo, então você sabe quem que é, né? É. Abri lá atrás, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa ele abrir lá, deixa ele abrir. Stop dando sinal lá pra ele. Ah, não. Pra eles abrir, que ele abre lá do outro lado. Tá, eu vou junto com você. Os suprimentos vão expirar em 30 segundos. Atualização. Os suprimentos foram encerrados.
pegar nas costas dele, ó. Meu amigo. Aí finalizou. Aposto que você precisa da minha ajuda. Onde agressou aqui? Tô dizendo, ó, deixa eu ver que eu tenho tanto aqui. Ah, tá. Alerta, um agente vai sair da sua equipe. Nas costas. Meu nome. Frank, quiser entrar aí, Frank, tá aberto a PT, pode vir. Um novo agente entrou para transferindo, sua equipe. Transferindo. Perdi o cara. Transferindo. Alerta, um agente saiu da sua equipe. Transferindo. Outro agente entrou na sua equipe. Talvez eu sobrevivi. Alerta, um agente está saindo da equipe. Um novo agente está entrando na sua equipe. É o Norte D3 está entrando aí. Transferindo, aí ele tem que estar transferindo e sai. Pegar munição, peraí. Beleza. É meu. Ah, aqui deve ser a Luiz. Deixa eu olhar aqui.
Veio já já a memória, já calma aí. Vamos lá. Só um. Já foi. É não. Pera. Azar o seu se não conferir essa parada. Não, mas tava falando. Não vou morrer não, eles. Os caras estão correndo pra cá, ó. Tá, tô indo aí. Na extração. Vamos lá. Tô junto. Parar aqui, frente. Mataram ele, correu. Tá bem, é subterrâneo que a gente tá tendo. Cut him off the path, King Wasabi. Oh, they down. They like to go to the friggin' subway, man. Run subway one. O cara sumiu, viu? É, onde ele foi parar? Caçada.
A merda. Peraí, peraí. Parei. Tô indo, vamos lá. Tava cheia, tá pegando as reservas. Acho que você matou, apareceu que eu matei ele. Apareceu o meu nome. Então você matou um. Vamos ver se aparece na estatística, mas é dose. Parece. Cadê ele? Cadê eles? Ah, estão aqui direto. Lá embaixo. Estão abrindo aí? Estão abrindo rug? Rapaz, o Spark tá abrindo rug aqui direto. Bicho. PT dele. Ui, delícia! Agora que eu vou pegar meu set de matador. Pois vem. Assim que eu gosto. Tem rug aqui, é os quilos. Caçado, tem rug. Tem rug pra caralho aí? Tem uns dois aqui. Agora sim. Onde tá o ponto de caçado deles? Aí já estão tirando. Aquela aqui perto da um aqui. Vamos lá. Aqui perto da um. Olha ele ali. Tão correndo. Eles não tiraram não. Esses caras não deixaram tirar não. Vou fazer meu ult aqui nesses caras. Sai. Cadê eles? Estão lá na frente correndo lá. Tô fazendo minha ult aqui de novo. Caralho, tem muito bicho aqui, cara. Morre não, tio. Correram? Ah, para de ser noob, os caras estão correndo, velho. Que morreu dois, eles estão. O snipe filho de uma mãe, bicho, peraí. Bora atrás dele? Bora, quem chama o ult? Ah, agora vamos. Nossa, os caras tá lá na 4 já, ah, velho. É pra achar os caras no mapa. Né? Porque eles foram reagrupar, tá, pô. Estão reagrupando. E Mar, eu vou mandar pra ti aqui no link aqui da Uplay o link aqui do Discord, pera aí. Manda aí, viu? Acho que eu tenho seu link lá, pera aí. Me proteger. Mas não para de vir mob, velho. Bora atrás desses viados aí. Ainda. Então, tô lá em cima, ó. Uhum. Deu Marco. Ah, o Marco tá ali. Aí tu vem, viu, Marco? Aliás, aí tu vem, viu, Marco? Entra, Frank, pode. Pode entrar. Entra lá no nosso Discord. Tu não tem não, Discord. Entre lá.
agora não dá, peraí. Acabou. Esse stop aí, ó, tava abrindo junto com o Spark, matou o Spark aí, ó. Matou os dois. Caralho. Spark abriu de um lado, aí a gente corria e ele abriu nas costas da gente, esse stop aí. Caralho, os caras matou os três. Aí ele radiou não ter nada mesmo, aí ele mandou o cara matar. Esse cara tá de hack. Esse cara tá chutado. Tá. Primeira coisa, ele aí, tá de agressor. Matou outro aí, ó. Matou outro aí, ó. Ele tá de agressor. Primeira coisa, ele tá de agressor. Pois entra lá no Discord, Frank. Entra lá no Discord de lá. Top? I'm sorry, clone. I didn't put on Banshee. I didn't do it, bro. I didn't do it. Olha como fazer os caras de lá o Toba. O Smoke apareceu aqui agora. Todos os caras de lá, toba. Manda lá, Frank, peraí. E aí? Entra Rogue não, tem um monte contra. Tem um monte contra. Charge, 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 charge. Tá aqui, Frank, aqui. Você quer predador ou você tá de... Ou pega o nome de qual que você acha melhor? Predador ou Nomad? Predador. Beleza. Não tá aqui não. Peguei. Porra é essa? Frank Charge. Vou mandar aqui o link. Ó, que eu peguei aqui, ó. Esse gesto hoje. Peraí que eu vou ver. Deitou, parceiro, deitou. Ó. Isso, samba gostosinho. Samba gostosinho, vai, isso, coloca mais uma caixinha. Que isso, mano? Ah, mano, esse stop é cheatado. Stop aqui, ó. Esse stop é cheatado, velho. Ah, mano, esse stop é cheatadaço, velho. Para, o cara tava lá na puta que o cara me matou. Duas vezes aqui, quase derrubou ele, meu irmão, e ele joga uma granada e pega em mim toda vez, né? Não, esse stop é cheatado, velho, ele não erra uma coisa, erra, velho. Não, erra não. Mas ele cai rápido ele... também, pô, só o cara focar. Ele tá de agressor, velho, ele tá de agressor, não erra um tiro, esse é o problema, tá ligado? Você mais indica o que está aí, embora. Esse é o BO, mano, o cara tá de agressor, ele sabe se posicionar, beleza. Mas ele usar embora aí não erra tiro, não. Bora, 10 tiros. Agora olha isso, velho. O cara não erra tiro, mano. Ele vai passando uma mira de um pro outro, ó. Tô chegando aí, peraí. Mata ele. Agora vem me reviver aqui. Agora vamos pegar os outros lá de trás. Fica na caixa aí pra não quebrar, peraí. Pode quebrar. Não. Opa, espalhou sangramento, hein? Ui! 78k de sangramento. Que delícia. Na hora que, ele, que eles entram... O coisa entrou ali, ele vai vir nas costas, o stop. Tô contigo, Truck. Continua. Bora. Bora, bora. Mano, que isso? O que aconteceu com a minha mira agora? Minha mira começou a travar. Inferno. Ah,
Mas caiu tudinho. Marco, tu adicionou não, Marco? Tá, peraí, aguenta aqui, não dá pra sair agora. Beleza. Tá precisando de um D3, hein? Marco. Eu reparei o seguinte, cara. Usando LMG, o negócio pega pra ele. LMG de longe, e aí se aproxima, eles afinam. Vou pegar aqui o kit mais difícil. O negócio sempre é pegar o spa, o stop primeiro. E aí, T-Rock? Sei que já tem uma experiência de vida. Qual que é a diferença de chupar uma laranja? Tá ligado? Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Qual que é a diferença? Fala aí pra mim, ó. Diferença do quê? Se tipo uma laranja e uma buceta. Ah, depende. Do jeito que tem laranja. Do jeito que tem laranja doce, tem elas azeda também, entendeu? Ó o cara. É, tem umas docinhas, tem umas salgadinhas. Ô louco, os caras abriram tudo ali atrás, velho. Que isso? Ali, ó. Nossa, o cara já gastou 30 kits ali agora, você viu? Olha ali. Eu quero destruir a caixinha. Ai, ai! Que isso, garoto? Calma, vai com calma, velho. Eu sou humilde. Vocês veem que essas agressividades assim, mano. Não dá nem pra buscar. Atenção. Ó. Ó, o stop corta, atrás. Corta. Vou pegar o stop, bora. Esse stop. Olha, ele pega a granada em todo mundo, velho. Por que você veio contra mim, stop? Fala pra mim. Bichinho do caralho. Matei ele. Finalizou, né? Matei. Eu dei um sangramento de 48k nele. No normal ainda, não foi nem crítico. Isso, vai, corre seus nubinhos do inferno. Corre, isso, isso. A embot tá em dia, né, Kim? O Kim tá o embot em dia dele. Ai, ai, misclick do caralho. Ô, louco, vamos subir na cordinha? Aviso, ah, não, vamos correr por controle. O da NPC tá na frente. Cara, os caras não erram um tiro, velho. Pô, meu cu. Caralho, muita vida. É. Demorou. Ah, duro jogar de predador essa caixinha agora, né, velho? Outra vida, Frank. Quando a gente erra no chão, eu sinto outra. É porque eu tinha passado já. Tu arrocha o dedo no T aí. Arrocha o dedo. Saindo da área contaminada. Partiu, vai, vamos. Vamos jogar de D3 agora. Vamos jogar de D3. Tô com nome de DPS aqui. Aqui. Ah, bora então, é o Spark, agora é o Spark, nas costas é o Spark, o Stopper aí. Cadê o viadinho? Olha lá, ele correu pra lá, olha lá, ele indo pro escado. Vai, vai, mata, isso, garoto, isso, tá jogando bem, tá jogando que sabe. Mano, de onde que esses caras tiram tanto dano, velho? Os caras passam aqui no vinho. Costa, back.
multigrupo do inferno, mano. Não erra um tiro, doido, eu estoco. Não é só stop não, velho. Os caras também não erram lá não, velho. Ninguém erra lá não. Don't shoot stop, don't shoot stop. Você tem que dar uma olhada aqui. Vem, galera, me ajuda. Tô no posto, tá ali. Caralho, que time é esse, velho? Aviso, um agente da sua equipe foi atingido. Ô, que time é esse, ó. Eu tô ali de D3, mano, esse cara não faz nada. O nome a gente tá bufado ainda. Ah, foda-se, eu vou pegar na, no matador de hack aqui agora. Pra dar 30 mil K de dano nesse filho da puta. Não, cansei, fiquei de D3 três vezes aí, vocês não fizeram nada. Isso, subiu aí, tá felizinho agora? Agora então morre, ó, vai. Ó, tá dando tiro, ó. Tem ult, Charger. Charger, Charger ulta. Ulta. Beleza, ele ultou. Foda-se, vai. Cagando. Vai. Que agora todo mundo vai me morrer. Que eu vou apresentar meu daninho, vai. Vem, galera, sobe. Vem. Vamos, galerinha, sobe aí. Sobe. Esse não é o mito das galáxias? Sobe aí agora. Sobe aqui, matador. Vamos. Cadê? Dá carinha aí, vai. Dá carinha aí que você vai morrer. Stop tá indo aqui, ó, nas costas. Stop pegou o caçada, ele vai tirar a caçada. Ele tá na PT, ele tá correndo pra tirar a caçada. Tá perdendo pra tirar a caçada? Sério? Que pena, então vai morrer antes de tirar a caçada, então. Ô louco, o que aconteceu? Nossa, mano, é só eu pra startar essa jossa, mano. Puta que pariu. Foi tudo torto ainda. Cadê o stop? Manhunt killed, bounty hunter. Marca. Cadê esse lixinho do caralho? Ah lá. Vê tanto cara tirando. Corre agora, vai, Nil. No eu. Nossa senhora, velho. Joguei o fino do fino. Ô, oh, cheguei dando 40k de dano crítico na cabeça dos caras. Esse cara ficou até tonto, mano. Os caras. Ô, oh, eu comecei a subir ali, mano, com a ult de defesa, ult e vida, tá ligado? Aí eu subi. O cara já falou assim: caralho, que dano é esse? Saiu correndo. Aí o outro chegou lá, ai meu Deus, saiu correndo. Aí eu subi. Mas tá de que agora? Ah, tô de caça-hug, né, velho? Banshee Pred. Ah, Banshee. Vem, agora eu quero que alguém me mate pra eu ter mais 40% de dano, vem. Cadê? Quem vai ser o orgulhoso que vai fazer isso? Rajira tá aqui fora, ó. Karrashnish. Tá aí, o Spark também, eles vão abrir. Aqui, ó, aqui foda pra ele, é o Stop. O Stop tá usando a iBoot aí, aí ele não erra, não. Aqui, ó, aqui por ele, aqui. Olha a minha preocupação. Olha aqui, Drock. Olha a minha preocupação pra ele aqui, ó.
Ô, oh, cara, tá cheirando a bunda do cara aí, velho? Tá cheirando a bunda do Smoke. Good Smoke. Não é assim que se começa uma treta, galerinha. Vocês não aprenderam ainda? Não é assim que se começa. Meu Deus do céu. Tá, beleza. Ativado o tipo agora. O Spark tá digitado também. Tá os três de agressor. Beleza. Spark já foi. Spark tá cheatado. Agora vai tomar um daninho gostoso, razoável de 20% mais 20%. Morreu? Morreu. Tá bom então. O cara inventa, viu? Go, stop! Aí, bot. Você conseguiu afastar os caras? Afastar os caras aqui, cara? É, normalmente eles vêm pra cima, né? Né, eles estão aqui, estão abrindo tudo aqui. Ele tá lá no Discord, pô. No Discord tá todo mundo aqui. Tá o Charge e o Renan. Entra no post aí, aí tu pega lá o link, copia e cola lá. Truck, truck. No Spark, very easy. GG's. Hi, Spark, very easy. You easy, bro. Easy. No, you mean easy man, huh? You mean? Yeah, man. You easy. GG's. Transfer. Transferir aí? O cara tá preocupado? Quebra ligar. GG's guys, GG's. Truck, why are you so goddamn good looking? Atenção, um agente na sua área virou traidor. You are extremely good looking, Turok. What's underneath that mask? Um agente da sua equipe precisa de ajuda imediatamente. Como irritar o Spark, ó. Para atenção. Você viu, né? Falei, foi uma granada só cagando ali, ó. Caralho, mas aí os caras estão. Que... Olha isso, velho. Ô, que história é essa, mano? Mano, vamos fazer meu set do agressor. 7 mil, 6 mil. Focar tudo em crítico, peraí. Vocês estão saindo da área contaminada. Morreu? Só tem um.
Rapaz, aqui tem um pilotão atrás dos caras. Yo, why are you running so fast? What the fuck? At this, I'm a nomad, I got... Go, smoke. Go, go, go. Don't worry, I got like 300 lives. Nível de contaminação aumentando no subsolo. Preparar pra atirar! Já deu dessa história! Why you threw the grenade? There's like 300 people behind. Vamos fazer um teste. Tá subindo de novo, fica em cima vocês. Rapaz, na hora que eu fui dar a cotovelada da... Então foi no corpo pra chamar a player. Ah, eu sou o stop ali embaixo, ó. Ele me abriu em mim. Ele me odeia. Oh, bom dia, isso aí, será? Olha a vida do Mark. Olha a vida do Mark, como que vai? Atenção, um agente na sua área virou traidor. Abri ele aqui nas minhas costas. Abriu? Vem pra cá. Um raio caindo aqui. Ó, o Note D3 tá aqui, ó. Good Note. Nice blue, dude, nice blue. Isso, corre bastante, velho. Cara, eu tô defesa pra correr, viu? Sai daí, Adá. Nível de contaminação diminuindo no subsolo. Ó, dormi. Amanhã tem alvo. Ó, dormi. Ai, meu Deus do céu. Enquanto ele perde tempo fazendo isso, eu só tô me aproximando perto dele. Vai agrupar com os outros, vai ver. Já agrupou. Já altaram a defesa. Puta defesa também. Mano, que porra é essa, velho? Nós não conseguimos virar, velho. Que isso?
Já foram. Levei dois. Good. Vou vazar, mano. Já vai. Já, vou ver se eu vou jogar um pubzinho, tá ligado? Ah, tá. Tem que arrumar uns negócios aqui em casa ainda. Que boa. Valeu. Valeu, mano. Nem sabe como é que tá. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. BK ativado. Sistema reiniciado. Alerta. Entrando na zona cega. Tô cheio de caixa de novo aqui. Atenção. Saindo da zona cega. Tem que abrir aqui. Tu já tem Banshee já? Pera aí. Aí o Banshee, Frank, pega aí. Qual é a parte? Sei lá, é Codre. Se tu consegue entrar no Discord, Marco. Tô tentando agora achar o Discord aqui. Só um minuto. Eu mandei o link pra ti na tua play, no chat da play. Foi, cabeça. Azar o seu, se não conferir. Ah, vou meitar, né? Toma um remédio aí pra. Só terminar bem aqui, eu vou já deitar também. Que é o chinelo, Antônio. Bote aqui, bote. Não, bote aí. Amanhã bota pra carregar. Ele vai passar a noite todo escolhendo, fecha a porta. Atenção, um agente nesta área foi indicado como traidor.
Azar o seu se não conferir essa parada. Atenção, um agente virou traidor nesta área. Aposto que você precisa da minha ajuda. Atenção, um agente na sua área virou traidor. Atenção, um agente virou traidor nesta área. Atenção, um agente nesta área foi indicado como traidor. Ah, valeu, tem alguém me ouvindo, obrigado. Aposto que você precisa da minha ajuda. Inimigo se afastando das proximidades. Contaminação baixando para níveis aceitáveis. Bro, feels bad to be you, huh? Should have thought about when you were trying to approach me. What's the difference? Oh, really? Yeah, I took you down by myself when 10 other guys were shooting at me. They're horrible. You're an internet tough guy, that's what you are, sweetheart. No, I'm not an internet tough. I'm just stating out the facts. Like, you just died. 1 versus 10. That's just a fact, dude. Sorry that I'm just better. Like, I don't know what else to tell you, man. My fault. What did you say? I can't hear you. Just like cut out from me. Ah, being an internet tough guy is just pointing out the facts, apparently. Oi? I'm an autist. Peraí, Marco, fala, libera uma palavra. Vê se me ouve.
Tá me ouvindo agora? Tô ouvindo. Ah, valeu. Obrigado. Agora fica bom. Às vezes eu não vejo ele chegando, vamos lá. Smoke dizendo que o CR tá tóxico. É porque os FN, ele tem umas treta com... Ele tem treta com o cara, com... O Spark. Aí, ó, vê a PT todinha dos FN, ó. Tá vendo aí um monte de FN aí? Eita, Marco. Já eu tô vendo. Tá. Medo. Foi isso, véi. Preciso mudar a configuração do Discord. Tá me ouvindo agora? Tô ouvindo. Tá ouvindo? Sim, eu coloquei o atalho, Ctrl T, aí apertei e saiu o help. Bota no N. Pra sair o áudio. Aperta o N e fala. É, Ctrl N. É só o N, então aperta só o N. Não precisa apertar Ctrl não, só o N e fala. Aí sai o áudio. Vou mudar.
tank. Not shit, man. I almost took them out my damn self. Vou pra cima. Peraí, vou usar o último kit médio. Vou mandar uma de poupar, peraí. Poupou. Vou pra cima. Run, Trash, run. Shut the fuck up, man. I hope you die by fucking disease. We're gonna run like bitches.
just top shield. Mas se não tá, o cara for pra cima, eles não vão não, porque eu tô com medo. E eu não tenho mais nenhum kit médio. Pra cima, dois expedição não vai bufar. Tão me ouvindo? O áudio tá baixinho. Tá tirando só de longe. Tô testando aqui a build de uma vez aqui pra ver. Pode estar melhor. Agressor, tu já tem tudo? Já tem agressor. Eu tenho ardeio de quase tudo. Não tem a Banshee aí. Atenção, um agente nesta área foi indicado como traidor. É, Tiger, é preparado? O que você precisa? Fazer a ult. Talk so much shit, dude, and I ain't done a fucking thing. I got no one with me. I'm all by myself. Que tá muito tóxico. Uhum. Descer aqui e fazer isso. Atenção, um agente de traidor nesta área. Aviso, entrando em uma área contaminada.
saindo da área contaminada. Os produtos vão salvar sua vida. Entrando em uma área segura. Aviso, você está saindo da área segura. Uma da sua equipe foi atingida. Assistência médica necessária. Guys gonna be bitches and stay up here or what? I take it that's a yes. Beleza, beleza. Beleza. Também estamos nessa partida, também vamos dar uma parada. Alerta, agente vai sair da sua equipe. O que você tá esperando? Simpatia! Olha aqui! Dá uma paradinha aqui, mano. Amanhã foi de novo. E aí, galerinha? Pô, besta aqui. Amanhã tô aí de novo.
Valeu.